Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma videoaula do nosso curso de Azulejista Online. Como eu disse na aula anterior, pessoal, a profissão que era passada de pai para filho, como era a profissão de pedreiro, azulejista, carpinteiro, e entre outras profissões, nós aprendíamos das pessoas que nos ensinavam como fazer. Mas muitas vezes nós não entendíamos o porquê aquilo era feito daquela forma. Então, eu sinto a necessidade de transmitir para vocês todo o conhecimento teórico também, não só ensinar vocês a fazer na prática. Porque vocês têm que entender o porquê que o assentamento tem que ser feito daquela forma, por que determinado tipo de produto não pode ser assentado em determinado tipo de ambiente, entre outras coisas. Vocês têm que entender o porquê que vocês têm que fazer o trabalho de determinada forma. Então, o azulejista profissional. Ele tem que se inteirar de todas as normas e de todas as especificações de todos os tipos de fabricantes de produtos que ele assenta, para que ele possa explicar para o seu cliente que talvez a ideia que o cliente tenha com aquele produto não dá para ser executado, que muitas vezes o tipo de insumo que o cliente comprou para aplicar o tipo de piso não é o adequado, você tem que saber explicar o porquê. Então é por isso que a gente está passando essa videoaula mais teórica no início do curso. Para que quando você comece a ver a prática, eu não precisa repetir para você o porquê que eu estou fazendo aquilo daquela forma. Você já vai ter visto essas aulas teóricas antes, você já vai entender do que eu estou falando. Quando você vê eu praticando ali, quando você vê eu assentando mesmo o revestimento e o piso no chão, você já vai entender o porquê que eu estou fazendo aquilo daquela forma. E você que está comprando o curso, que está fazendo esse curso comigo, também vai começar a seguir as normas e as especificações do fabricante. E assim você vai ver que o seu trabalho fica bem mais fácil quando você entende o que você está fazendo e não apenas fazer por fazer. Essa que é o X da questão, pessoal. Fazer por fazer é uma coisa e entender o que você está fazendo é outra, tá bom? Então, se eu olhar para o lado aqui, pessoal, é porque eu fiz uma colinha do que eu preciso falar para vocês, tá? Não dá para lembrar tudo de cabeça. Então, eu fiz uma colinha aqui no meu caderno que a Corte Solite me deu. E eu vou explicar para vocês a seguinte coisa. Primeiro, especificações dos fabricantes de argamassas e rejuntes. Todo tipo de embalagem de rejunte e de argamassa vem especificado para que serve cada um deles, para qual ambiente ele deve ser usado, mas explica também como a argamassa ela vem em pó e o rejunte também, pelo menos os rejuntes à base de cimentício, você tem que adicionar água. Então, nas embalagens de argamassa, nas embalagens de rejunte, vem a quantidade exata de água que você pode adicionar para que a argamassa fique naquela consistência que você viu na videoaula ontem, aquela consistência cremosa, nem muito firme, nem muito mole. Ela tem que ficar cremosa. Você tem que tocar a argamassa e ela tem que ficar liguenta, grudenta. Então, nas embalagens de argamassa, nas embalagens de rejuntes, você vai encontrar a quantidade de água específica para cada tipo de produto que vai ser feito, entendeu? Por exemplo, eu vou explicar para vocês que a argamassa para pastilha de vidro é uma das argamassas mais difíceis de se preparar, por quê? Primeiro, o cimento que vai na argamassa para pastilha não é o cimento Portland comum. É o cimento estrutural, é o cimento branco. Nas argamassas normais, vai o cimento cinza, que nós conhecemos como cimento cinza, né? Na argamassa para pastilha, vai o cimento estrutural. É um cimento bem diferente. No preparo, você percebe que a consistência dele é bem diferente. Também, o mineral que vai na argamassa comum, o cristal do mineral, ele é triturado, mas ele não é tão fino. Você percebe que ele é arenoso. Já a argamassa para pastilha é praticamente um talco, é uma coisa bem fina. Então, na hora de você misturar a água, junto com os componentes químicos que ele tem, o polímero, você percebe que a água ela demora para fazer a conexão ali com os materiais. Então, demanda mais esforço, demanda mais perícia para fazer. A aplicação também é diferente. O tempo de secagem dela é diferente. Então, para cada tipo de especificação técnica, para cada tipo de argamassa, tem a quantidade de água, tem a forma de preparo, tem o tempo em aberto da argamassa. O tempo em aberto é o tempo em que você passa a argamassa na parede ou no chão, é o tempo que ela demora para criar uma película,
sobre a argamassa. Se ela criar essa película, o piso não adere mais. Enquanto você pegar a argamassa e ela estiver liguenta, o tempo em aberto dela está ok. Você pode colar que o piso vai ficar bem impregnado. Se criar uma película em cima, você pôr o dedo e o seu dedo não sujar mais, é porque essa argamassa já deu tempo de tempo em aberto dela e ela não vai colar mais o seu piso. Então você tem que retirar a argamassa e passar de novo. É por isso, pessoal, que nós recomendamos no nosso curso não aplicar argamassa numa quantidade muito grande para assentar o piso depois. Vocês viram que eu expliquei ontem, por exemplo, que eu costumo passar argamassa direto na peça e já colo, porque o tempo em aberto da argamassa fica praticamente ali no período de 30 segundos. Eu passei a argamassa, já colo na parede, ela já gruda e acabou. Vocês vão ver muitos vídeos, por exemplo, na internet, o pessoal estendendo 3, 4, 5 metros de argamassa na parede para depois ir assentando os pisos. O problema é que as primeiras 4, 5 peças ficam coladas. Mas a última, lá no final, o tempo em aberto dela já expirou e ela cria película. Quando você bate, o piso até fica ali, só que ele não gruda. Com o passar do tempo, qualquer movimentação estrutural da casa, sobrado ou prédio vai fazer aquele piso cair. No chão é a mesma coisa. Se você trabalha com uma peça acima de 60 por 60, passe a argamassa apenas na peça que você vai assentar. Passe a argamassa no chão, cola aquela peça, passa no chão de novo, cola aquela peça. Não estica 5, 6, 7 pisos, porque os dois últimos lá praticamente não vão colar. Então, pessoal, essa é a explicação das especificações técnicas sobre argamassas e rejuntes. O rejunte também tem um tempo para ser aplicado, um tempo para ser limpo também. Depois de aplicado o revestimento cerâmico, porcelanato ou qualquer outro, tem um tempo de espera para poder rejuntar também, isso vem tudo discriminado nas embalagens. Então, essa é a especificação das argamassas, dos rejuntes, o profissional tem que estar muito atento a todas elas, tá bom? Mas não é só isso. Se você quer fazer o trabalho da sua casa, quer economizar com mão de obra, nunca teve experiência nenhuma com construção, o meu curso vai te ajudar a fazer o trabalho dentro da sua própria casa, você vai economizar grana e vai sentir a satisfação que um azulejista profissional como eu tem. Se você já é do ramo da construção, também vem aprimorar os seus conhecimentos com a gente. Todas as técnicas que nós empregamos no nosso dia a dia, nós passamos nas videoaulas para vocês. Beleza, pessoal? Na descrição desse vídeo temos o link do curso e o nosso WhatsApp para tirar as dúvidas de vocês. Valeu, pessoal! Mais uma vez, agradecemos. Curta, compartilhe e deixe seus comentários. Novos comentários tornam uma nova matéria. Valeu, pessoal. Um abraço. Fui!